Uau! O Santo Rosário! A Palavra de Deus! E a Via Sacra! Onde tem tudo isso? Na revista Canção Nova Kids deste mês! Uau! Aqui você vai aprender um pouco mais sobre a devoção de um jeito divertido! A revista está cheia de jogos, atividades, música, catequese e a minha parte favorita, a continuação do hashtag Santo Livrinho. Quer que seu pequeno também aprenda um pouco mais sobre devoção? Então acesse kids.cancaonova.com e clique em Cadastre um Sócio Kids. Revista Canção Nova Kids. Aqui a gente evangeliza brincando.